E aí, galera, beleza? Aqui é o Nida Speed Custo, começando mais um vídeo pro canal. E aí, galera, tudo bom com vocês? Tá tudo bem, graças a Deus. Espero que esteja tudo bem com vocês aí também. Bom, galera, nos últimos vídeos vocês viram aí a gente mexendo no Web, no Mutley, né, na verdade. Mexendo no Web, mas aqui também, em paralelo, está o Web. Vou mostrar aqui pra vocês rapidinho. Finalizei uma partezinha, um pedacinho dele, né, que tava podre. Vocês que estão acompanhando aí viram, uns tempos atrás, esse cantinho aqui tava um podrão. Já tá recuperado, falta fazer a parte de baixo, que tá pronta ali a chapa, é só instalar e começar a fazer esse pé de coluna aqui. A gente vai ver, parece que tem massa, parece que tem uns detalhes ali pra refazer. Daí depois que terminar lá, a gente vai começar nesse lado de cá, que também tem uns gatinhos ali pra resolver. Mas enfim, o que eu tava falando pra vocês, tô falando, só explicando, porque às vezes tem, pode ser que tenha, pode ser não, o pessoal pensa, né? Às vezes pensa assim, poxa, mas eu queria tanto ver lá o, né? Como que tá, né, o andar da carruagem, é só fazer, em série, né, em seguida, eu não tô conseguindo fazer, não tem como fazer, galera, em seguida, os vídeos de arrefecimento, que tá sendo feito, os testes ali com o Mutley, fiz alguns testes, quem viu aí, já fiz cerca de 12, tem mais de 12 vídeos, já tem acho que uns 14 vídeos aí, se for contar desde o começo, desde o primeiro vídeo que eu fiz há 4, 5 anos atrás, se for contar, tem aí uns 14 vídeos comentando. É eu começar a fazer vídeo, começa a passar avião. Incrível. Mas vamos lá. Quem acompanha desde, quem me acompanha desde lá, muito tempo atrás, sabe que há 4 a 5 anos atrás, mais ou menos, eu comecei uns testes de arrefecimento. Fiz uns vídeos falando de capela, fiz vídeo falando de ventoinha e fiz alguns vídeos falando de arrefecimento. E aí eu ia começar essa série, aí eu dei uma pausada, dei um pause, eu tinha outros compromissos. E aí, agora esse ano eu voltei a série, tá? Já tem alguns vídeos aí. E se você não assistiu, volta, assiste esse vídeo, tá bem legal. E vou fazer vários outros vídeos, vários outros testes com o carro ali, falando de arrefecimento. Mas hoje o vídeo é pra falar sobre esse carinha aqui, que eu comecei a fazer ele uns tempos atrás. O cliente teve um probleminha pessoal, pediu pra gente pausar. E esse carro tá desde o ano, finalzinho do ano passado, mais ou menos, acho que ele tá aqui desde agosto ou setembro, mais ou menos. A gente começou a fazer a suspensão traseira, aí a gente parou, não, começou a fazer a suspensão dianteira, a gente deu um pause, aí começou a fazer a suspensão traseira, terminamos, a gente deu um pause, aí o cliente levou o carro, daí ele trouxe e a gente começou a fazer essa suspensão dianteira. E quando a gente começou, a ideia era fazer uma suspensão simples, era uma suspensão encurtada, com alguns detalhes, né, e olha o que virou aqui, era uma suspensão encurtada, com catraca, manga de eixo rebaixada. A princípio, na verdade, o primeiro que a gente fez foi a manga de eixo rebaixada. Aí ele levou o carro, depois ele voltou, aí a gente fez a suspensão traseira, daí a gente começou a fazer a suspensão, realmente, a suspensão dianteira, que não só a manga de eixo rebaixada, a gente começou a fazer mesmo. E aí foi surgindo as ideias, o cliente pediu pra gente fazer também as caixas de roda. Como eu nunca tinha feito isso, tá? Eu já fiz alguns trabalhos menores de funilaria artesanal, algumas coisas, alguns reparos pequenos, mas eu tinha toda essa experiência guardada aqui, ó. Tava tudo aqui, eu só precisava de ferramenta e pôr em prática. Daí foi quando a gente foi atrás de adquirir a bead roller, né? Que é uma ferramenta para fazer os frisos. E começamos a pôr em prática essa mão de obra aqui que eu não costumo fazer para cliente. Eu fiz aqui, abri uma exceção, tá? Abri uma grandíssima exceção e acabei fazendo. Comecei a fazer as caixas de roda, mas aí o cliente teve um probleminha e ele deu um pause. Como tudo na vida, galera, a gente tem que entender que tudo na vida não é do jeito que a gente quer. Eu acredito muito em Deus, sabe? E Deus coloca algumas pedras no nosso caminho, ou tira algumas coisas da nossa vida, porque ele sabe melhor do que a gente, o que é melhor pra gente. Então eu entendo, falei pro cliente, cara, eu te entendo, vamos dar uma segurada, conversamos, né? Eu não tinha como levar o carro ali, até projetou de levar o carro pra casa, não tinha como levar, porque eu ia ter que montar tudo de novo. E pra mim montar tudo de novo, eu ia ter que pintar a suspensão tá revisada. E depois pra tirar essa suspensão, eu já desmontei essa suspensão desse carro aqui, acho que umas 15 vezes. Sem zoeira mesmo, umas 10, 15, umas 12 a 15 vezes já. E aí foi, assim, aqui tem uma fasezinha do que, da onde a gente começou, né? E a gente foi aprimorando a ideia da caixa de roda. Aqui foi uma da primeira fase da caixa de rodas, essa que também é da primeira fase, na verdade virou um gabarito. Que essa aqui foi a primeira ideia, né? Isso aqui eu não vou usar mais, tá? Por mais que, assim, tá até enferrujado, daria até pra usar, mas eu não vou usar porque a gente mudou o esquema, não vai fazer com esse rebaixo tão fundo assim, ó. Ficou muito fundo mesmo, ficou quase um dedo aqui de profundidade, ficou uns 8 milímetros de profundidade, tá? E daria até pra usar, sim, mas vai dar muito trabalho pra fazer outra igual. Aqui é a do outro lado,
que acabou ficando ali também, pegou umidade também, enferrujou. E aí a gente chegou nesse produto, digamos assim, final, né, que seria a caixa de roda para Brasília, variante, TL, Zé do Caixão, né, para esses modelos aí. Essa é a face dela ali, né, a face lateral, aquela parte que fica em pezinha. E essa parte aqui é a que vai cobrir ela, essa aqui já está frisada. Eu fiz até para um outro cliente, ele também pediu para mim dar uma pausada, nem segura aí. E essa semana eu vou ver se eu termino, tá, a outra chapa tá aqui. Ver se eu termino, corto as outras dessa aqui, já faço, já vou aproveitar que eu preciso fazer aqui pro Zé. E, bom, e é isso aí, galera, vamos... Tô só contando aí para vocês aí um pouco do processo, um pouco de como que foi, para vocês verem aí que a gente vai estar, não, já começou já. A gente tá começando aqui, voltamos a mexer no Zé, né? Já tô instalando a longarina ali. Bom, mas fica com o vídeo aí, galera. Fiquem com o vídeo aí. Espero que vocês gostem. Espero que vocês entendam porque que não estamos fazendo uma série em série, mas eu fiz uma playlist. Todos os vídeos eu tô encaixando nessa playlist. Se você quiser assistir do primeiro até o último, você entra na playlist e assiste do primeiro até o último. Beleza? Então, vamos lá, galera. Vamos dar continuidade aí no rolê aqui do Zé do Caixão. Vamos firme, forte. E é aquele lance que eu falei. Deus sabe o que é melhor pra gente. Se Deus tira, é porque não era pra ser. Se Deus... Ou não era pra ser o momento. Então, vamos fazer aqui na medida do possível. O cliente falou pra mim, explicou pra mim, falou, ó, eu posso ir até aqui. Ele falou, ó, eu tenho X e eu posso chegar até aqui. Então, a gente vai fazer de acordo com a necessidade. Ou ele pediu pra mim fazer um mais simples, né? E de acordo com a necessidade dele. Então, bora lá? Bora pro vídeo, então. Olha lá, ó. O que era um trampo de caixa de roda, virou caixa de roda e longarina. O que era o trampo de caixa de roda e longarina, virou um trampo de funilaria completa. Apareceu aquele buraco ali, ó. Um podre ali. Aí, você sabe como que é, né? Você cutuca ali, um podrinho vira um podrão. Aí comecei a cutucar ali, achei KPO, massa de calafetar, massa plástica e aí por aí vai. Aí eu tive que estender um pouquinho ali, né? Fiz um desenho aqui agora. Passando pra chapa e vou tampar aquele buraco lá agora. Pra poder dar continuidade na caixa de roda. Aí aquela missão que eu tava imaginando talvez fazer as duas hoje, se eu fizer uma hoje eu já vou ficar contente.
Bom, fiz mais um remendinho aqui, de uma parte que não tava tão legal. Algumas partes aqui eu vou soldar somente na hora que eu tirar a suspensão. Tem uma solda pra fazer aqui. Na hora que eu tirar a suspensão, faço essa solda. Tá? Mas assim, o que eu tenho que fazer aqui agora? Preciso fazer uma tampa pra essa longarina. Que seria, tipo, aquele pedaço que eu tirei dela mesmo. Aqui, ó. Olha a grossura que tá isso aqui, mano. Isso aqui tem massa, isso aqui tem KPO, isso aqui tem bate-pedra. Mano, sem zoeira, olha o peso que tá isso aqui. Eu vou fazer uma tampa, ela vai ficar maior que isso aqui. Você vai ver o peso que vai ficar. Isso aqui tá até, parece que, sei lá, tá grosso de... Então seria mais ou menos isso aqui que eu preciso fazer agora. Como eu mudei aqui um pouquinho o padrão, isso em consentimento com o dono do carro, na verdade, assim, a gente ia mudar totalmente aqui, né? A gente já ia fazer uma chapa reta aqui, né? Finalizar com ela reta aqui. Porque isso aqui, na verdade, assim, ao meu ver, o que eu entendi disso aqui? Isso aqui é uma calha, tá? Tipo assim, é uma calha porque esses carros entram água, né, mano? Mas, pô, pra que calha, velho? É uma calha que ela escorre diretamente dentro da longarina. Então, tipo, ao meu ver, é uma parada meio desnecessária. Vai continuar escorrendo, se continuar entrando? Provavelmente. Mas assim, depois de pronto aqui, vou passar um... Vou passar desoxidante aqui, ó. Se vocês notarem, ainda tem um pouco de ferrugem. Eu lixei aqui pra poder soldar. Mas ainda tem um pouco de ferrugem aqui dentro. Eu vou tirar essas ferrugens. Depois que eu desoxidar isso aqui, aí eu vou passar um wash primer, tá? Nessas partes que ainda não tem wash primer. Vou passar um wash primer. Vou passar um primer epóxi aqui dentro. Essa, onde tá as soldas aqui, eu vou passar um KPO, tá? De fora a fora aqui, ó, desde aqui do começo até aqui no final. Vou passar um KPO, vou vedar com KPO essa parte. Mas se entrar água, lógico, daí depois eu vou vir com essa tampa que eu vou fazer e soldar aqui. Aí vocês vão falar assim, ah, mas o ponto de solda ainda vai manter ferrugem. Vai manter um ponto que pode criar uma ferrugem futura. Eu acho que a Volkswagen não pensou nisso, porque isso aqui não tinha tinta nenhuma, nenhuma aqui dentro. Aqui era pura ferrugem, totalmente, totalmente, isso aqui, ó. Aqui não tem tinta aqui dentro. Aparentemente aqui em cima... Tem um primerzinho, ó. Tem um primerzinho. Aí eu não sei porque que enferruja então, não. Talvez o tratamento da chapa na época não era bom. Mas enfim, a gente vai fazer a chapa. A gente vai fazer, isso vai ser feito aqui agora, a chapa de fechamento, tá? Pra gente finalizar esse lado de cá. Talvez eu finalize e ainda não coloque a caixa de roda, não sei. Tô pensando. Eu preciso finalizar essa longarina pra mim começar a cortar outra. Então eu preciso dar estrutura a esse lado aqui pra mim poder começar a cortar o outro. Não quero cortar tudo de uma vez. Apesar de eu ter feito esse travamento aqui, ó. Fiz travamento aqui na carroceria. Fiz travamento aqui, tá? A frente tá mais firme do que nunca. Você pode se pendurar aqui que ela nem mexe. Tá melhor do que quando tava sem as caixas de roda, somente com as longarinas. Mas assim, a ideia, galera, é fazer um negócio pra durar pra sempre. Então a gente vai desoxidar, vai fazer todo o tratamento possível. E nesses pontos que eu vou soldar, a hora que eu colocar essa tampa aqui em cima... Depois que eu fizer esses pontos, tava falando, acabei cortando, esqueci de terminar. Nesses pontos que vão ser soldados, eu vou fazer posteriormente, né? Não tem como jogar tinta lá dentro nesses pontos. Então o que a gente tem que fazer? Existe um produto que chama cera de cavidade. A gente coloca, ele vem com uma mangueirinha fina, como se fosse um chuveirinho na ponta. É um chuveirinho que você coloca ele lá dentro, na hora que você aperta esse spray e puxa esse chuveirinho, ele joga um produto como se fosse um óleo por dentro inteirinho. Então eu coloco aqui dentro e jogo aqui. Jogo aqui pra dentro, vamos supor, coloco aqui, né? Coloco assim, ó. Coloca a mangueirinha lá dentro e vem puxando ela e jogando tudo lá dentro. Aí eu jogo a mangueirinha pro outro lado aqui e vem puxando e jogando tudo nessa parte aqui. Então, nesses pontos onde não vai ter tinta, não vai chegar a tinta, esse produto vai proteger, beleza? Bom, vou fazer agora essa tampa que vai aqui em cima então. E depois já soldar ela, né? Fazer essa tampa, soldar. Eu tenho que fazer ela com um acabamentinho meio arredondado aqui. Imitar um pouco, não tem nada aqui. O que tava aqui tava tudo torto. Então, não tem como eu imitar algo que não tinha. Eu não tenho nem... E na verdade essa frente aqui nem é de Zé do Caixão, galera. Conversando com o dono, ele me explicou depois que essa frente aqui não é de Zé do Caixão. Essa frente aqui é uma frente de variante. E por quê? Eu não tenho muito contato, até meu pai teve um dos primeiros carros que eu ajudei meu pai a arrumar lá nas antigas, né? Eu ajudei, modo de falar, eu era criança, mano, mas eu mais brincava do que ajudava. Mas devia ter uns 6 anos, 7 anos. Tem foto, vou ver se eu achar a foto e vou postar pra vocês verem. Era um Zé do Caixão, mas eu não lembro como que era o porta-mala do Zé do Caixão. E pelo que eu vi, né, depois que ele me falou, pesquisei algumas fotos. Vou pesquisar, porta-malas Zé do Caixão, pesquisei. E mesmo assim é muito difícil achar uma foto, eu achei algumas fotos. E aqui realmente é uma lata fechada, é uma lata, ela fecha totalmente isso aqui. Não tem essa abertura aqui, essa abertura que saiu só na variante, porque é a abertura do tanque, onde você coloca o tanque do carro. Mas ele tinha uma tampa, que depois a gente vai ver o que a gente faz com aquela tampa lá. Eu particularmente não queria colocar aquela tampa de volta, ela é muito feia. Mas ele, né, é aquele lance que ele falou pra mim. Vamos até aqui, eu tenho X e posso ir até aqui. Então a gente vai até onde ele pode ir, né. Eu também não posso trabalhar de graça, né, galera. Eu queria mudar esse chicote, a minha intenção do começo era passar esse chicote ou por dentro da longarina, ou aqui do lado da longarina, fazer umas presilhas e esconder esse chicote aqui de baixo. Fazer ele entrar aqui e mudar a posição dele, que ele é muito feio, né, esse negócio passando aqui dentro do porta-mala. E depois eu ia fazer outras coisas. Esse bujãozinho, a gente tava com a ideia de colocar ele aqui de baixo. Como tem esse acesso à manutenção, a gente ia colocar ele aqui de baixo. Outra coisa, era chicote, tirar ele daqui. Esse fio verde aqui não é nada, tá aqui à toa. Segundo ele, era uma buzina que ele tinha aqui, mas já não tem mais também.
Então, tipo assim, ia ficar bem clean, né? E a ideia era tirar todas essas massas, esses bate-pedra aqui também, tudo aqui. Era limpar tudo isso aqui e fazer essa chapa aqui, que aparentemente não tá muito boa. Dar uma ajeitada e tirar todo esse negócio feio que tá aqui mesmo, sabe? Dar uma ajeitada boa nisso aqui. Só que o cliente mudou os planos, né? Era planos que já não era o que eu queria fazer, era o que ele queria, era o que nós estávamos conversando. Mas no meio do caminho teve aquele negócio que eu falei pra vocês. Deus, às vezes muda a nossa rota, muda o nosso caminho. A gente fica sem entender o porquê, né? As coisas estavam dando tudo corretamente, tudo certo, né? No caminho certo. Mas Deus, de alguma forma, ou pra ele, ou pra mim, ou pra nós dois, né? Deus fez assim, ó. Vira pra cá, vai por aqui. Então, vamos fazer de acordo com o cliente tá pedindo agora. Vamos fazer algo mais simples. Infelizmente, eu queria dar uma corrigida, isso aqui não vai dar, mas quem sabe aí numa próxima, aí num futuro, ele traz, a gente faz. Vamos fazer o trampo das longarinas, que é o essencial, que é o primordial, né? E as caixas de rodas veio, né? Na verdade, eram as caixas de roda e apareceu as longarinas depois, mas acabou sendo a prioridade as longarinas e as caixas de roda por consequência, né? Porque a gente já tava mexendo mesmo. Consequência do produto inicial. Então, vamos lá, galera. Eu quero ver se eu corto essa longarina amanhã. Então eu vou pegar firme nesse... fazer essa tampa aqui agora. Bora lá. Galera, nesse vídeo aqui eu vou deixar por isso aqui mesmo, tá? Eu comecei até a fazer ali uma outra parte, mas segundo os meus... eu tô vendo que já tá acabando o dia, né? Já é umas quase, já umas 5 horas, não vou conseguir me estender muito ainda mais. O que eu fiz a mais aqui? Eu soldei essa peça hoje, né? Soldei essa peça, fiz um recorte dela em cima, fiz o desenho dessa tampa, mas eu acho que essa tampa eu vou deixar pro próximo vídeo aí. É muito trampo, galera, e não rende. Sinceramente, não rende. Eu tô o dia inteiro aqui. Pelo menos essa parte da tarde aqui agora, comecei depois do almoço, né? Eu tô depois do almoço aqui, que desenho e corta a chapinha e dobra a chapinha. E tá aqui, ó. Fiz essa parte, fiz o recorte, fiz o desenho, comecei a fazer a chapa ali já, mas eu vou deixar essa continuação pro próximo vídeo aí, beleza? Então, vou ficando por aqui. Forte abraço, fique com Deus e até o próximo. Fui!